Olá, boa tarde, bem-vindos a mais um webinário da Academia Brasileira de Ciências. É uma série chamada Conhecer para Entender, e, em particular, essa é a 20ª edição da série chamada O Mundo a partir da Covid-19. E o tema de hoje é um tema muito relevante, está presente em várias discussões internacionais. Se trata da Open Science e o título do webinário é Desvendando a Open Science: Benefícios, Gargalos e Desafios. Ele será coordenado pelo Virgílio Almeida, que é meu colega na diretoria da Academia Brasileira de Ciências, lá da UFMG, é grande especialista na área de informática, tecnologia, ciência da informação. E ele vai coordenar esse webinar e vai apresentar também as duas palestrantes e o palestrante também. Para discutir esse tema, nós temos hoje três pesquisadores especialistas no assunto. A Cláudia Bauser Medeiros é membro titular da Academia Brasileira de Ciências, é professora titular do Instituto de Computação da Universidade Estadual de Campinas, Unicamp, atuou ou atua em comitê de diversas agências de fomento, FAPESP, CAPES e CNPq. A Patrícia Bertin, pesquisadora e supervisora de governança da informação e transparência da Secretaria de Desenvolvimento Institucional da Embrapa. Tem se dedicado ao estudo e desenvolvimento de abordagens sistêmicas para a gestão de dados e informações em organizações de ciência, tecnologia e inovação. O terceiro é Josué Laguardia, médico, pesquisador e professor da pós-graduação do Instituto de Informação e Comunicação Científica e Tecnológica em Saúde, da Fundação Oswaldo Cruz, onde lidera a coordenação de informação e comunicação da VPIEC. Desenvolve pesquisas na área de avaliação de desempenho do sistema de saúde brasileiro e qualidade de vida relacionada à saúde. Na França, é obrigatório o treinamento nas escolas doutorais, como eles chamam, de qualquer área, o doutorando ter no mínimo 10 horas de preparo para introdução a práticas de ciência aberta. Então, é algo que nós deveríamos fazer no Brasil. Quanto a resultados negativos e as próprias práticas em si, um dos grandes problemas é o nosso sistema de premiação, reconhecimento da produção científica, e é muito difícil publicar um artigo que diz: eu fiz isso e não deu certo, eu fiz aquilo e não deu certo, eu fiz aquilo outro e nunca funcionou, minhas hipóteses estavam todas erradas. Eu estou sendo irônica, propositalmente, primeiro porque há repositórios abertos como Figshare e Zenodo, em que eles estimulam o depósito de relatos de experimentos que não deram certo. Essa história de uma exposição que eu vi em Paris, dos cadernos de experimentos do Lavoisier, em que página depois de página ele dizia: eu fui fazendo isso e tentei deste jeito e não deu certo. Interrompi e voltei para trás. Se Lavoisier podia fazer isso e ser reconhecido como... Eu não estou dizendo que todo mundo que faz tudo errado vai virar um Lavoisier, né? Mas, pelo menos, resultados negativos têm muito valor para evitar que outros tentem aquele caminho. Ou, até ao mostrar um resultado negativo e a metodologia, podem descobrir desvios da metodologia que levarão a resultados positivos. É o que nós estamos interessados em fazer isso agora, é disseminar essa informação, dizer para o pesquisador, é possível sim, né? É necessário, é um bem comum essa pesquisa, né? Não pode ficar
restrita a só o uso desses pesquisadores e, muitas vezes, com o risco dele, dessa pesquisa se perder numa gaveta, num pendrive, num HD. Né? Também é uma forma de a gente preservar para que possa ser reutilizada. No caso, por exemplo, da pesquisa que a gente está agora tá fazendo teste, a preocupação da pesquisadora é exatamente essa, que frente a um corte de financiamento para pesquisas na área de ciências sociais humanas, como a gente está vendo, né, todo esse movimento em privilegiar certas áreas do conhecimento em detrimento de outras, ela disse, esse é uma riqueza de dados que tem que ser reutilizado, pode gerar novos conhecimentos, né? Então, isso vai ser fundamental. Agora, isso é uma função. Isso é, ainda hoje, frente a pesquisadores sêniores da nossa instituição, ainda há um temor de que essa pesquisa seja mal utilizada ou que seja utilizada de forma inadequada. Então, a formação de jovens pesquisadores, isso acho que já avança para poder que essas pessoas incorporem essa prática como prática de pesquisa. Né? Quem tem a propriedade do dado, né, ou não? No caso específico da Embrapa, nós vivemos isso de uma maneira, sentimos isso de uma maneira muito forte. Né? É impressionante como que assim, maior parte da pesquisa conduzida na empresa, naturalmente, é financiada com recursos públicos, mas as pessoas ainda têm a nossa cultura, né? A cultura acadêmica ainda é uma cultura de entender o dado que produz num projeto de pesquisa como sendo sua posse, né? Sua propriedade. E por conta disso, exatamente, na política de governança de dados da Embrapa, o primeiro princípio que ela estabelece, o primeiro de todos, é que o dado ou informação produzida no exercício das funções da Embrapa, né, é um ativo corporativo, vai ser tratado como ativo corporativo. Então, foi necessário a gente explicitar isso na política institucional para contribuir para que essa questão seja pacificada e as pessoas compreendam que o dado de pesquisa, ele pode, o mérito pela obtenção do dado naturalmente é do pesquisador, mas ele não é de propriedade do pesquisador. A filosofia básica é que cabe ao pesquisador avaliar se esses dados já têm condições de serem liberados para o mundo, né? Ou se é preciso melhorá-los. Quer eles sejam apenas dados que eu gerei e que, na verdade, ainda não deram origem a nenhuma publicação, mas são dados com grande valor, porque são baseados em coletas que eu fiz e ainda não associei nenhuma publicação. E se o pesquisador considera que aqueles dados têm qualidade suficiente para serem usados em público, deve fazê-lo. Existe uma crítica que se faz, eu ouço, é bastante frequente, a própria noção de ciência aberta e abertura de dados de pesquisa, que é aquela crítica assim, eu, pesquisador aqui de um país na América do Sul, Brasil, disponibilizo meus dados e alguém com uma velocidade maior de processamento, uma capacidade de análise maior, vai desenvolver algo em cima deles que eu não vou ter chance, eu chegaria nisso no meu final de carreira, como empregada pesquisadora aqui da Embrapa, e de repente um grupo com um investimento muito maior em pesquisa e sobretudo em analítica, né, vai conseguir avançar a passos muito mais acelerados que eu. Então, eu acho que isso demanda do país um esforço de capacitação também para análise de dados. Não se trata só de fornecer dados, nós não somos apenas e não devemos ser fornecedores de dados. Como é que se produz ciência a partir do dado de outro, por exemplo? Né? Quantos pesquisadores, ao iniciar seus projetos, se perguntam se ele consegue avançar o conhecimento na sua área de atuação, se valendo dos dados que já estão disponíveis e que foram produzidos por outros? É um modo de fazer ciência que nós ainda não somos treinados. Né? Então, existe toda uma necessidade de fortalecer a capacidade e o potencial analítico nacional para que a gente possa, de fato, navegar na ciência aberta e de braçadas, quem sabe um dia. Nós montamos uma disciplina, né? Mas essa disciplina é algo novo. Já existiu, foi oferecida uma disciplina no programa de pós-graduação ao qual eu sou vinculado, né? Mas isso ainda é pontual. Essa vai ser a primeira oportunidade que a gente vai ter de oferecê-la para todos os programas de pós-graduação. Mas mesmo assim, como disse a Cláudia, muitos pesquisadores, muitos
orientadores provavelmente não vão ver essa disciplina como sendo fundamental para a formação desse pesquisador, embora ela seja extremamente pedagógica, né? Ela, ao discutir os processos, ao abrir esses processos, né, os métodos, os próprios dados, né, os protocolos e os metadados, isso possibilita que as pessoas também possam, né, que os pesquisadores possam aprender a partir da experiência de pesquisa de outros, né, possam conhecer não só os resultados, mas como é que foi feita essa pesquisa, né? E a gente está vendo, exatamente na pesquisa que a gente está testando agora, a riqueza metodológica é um primor em termos metodológicos e que vai servir, inclusive coloca isso em questão alguns aspectos, por exemplo, do comitê de ética, como é que eles vão tratar a abertura destes dados, né? Como é que isso vai ser visto frente às obrigações éticas, né? Então, ele é fundamental, ele permeia toda a pesquisa e ele aprimora a qualidade da prática de pesquisa, né? Como diz um pesquisador para a gente, pesquisador da área de pesquisa clínica. O que é importante também é as boas práticas da gestão de dados. E isso, a ciência aberta possibilita em que se discuta isso, que se traga essa discussão, que muitas vezes na formação dos pesquisadores, isso não é tratado com a importância que deveria ser dada.